peças de bronze cobrem o céu e nos impedem de ver a luz da manhã. Todavia noto o frescor do orvalho nas rosas, nos teus cabelos e nos novelos de lã. Os arautos do caos trazem novas de desamor, que inspiram calafrios de medo e terror, exigindo-se a mente tranquila em meio às trevas do Armagedon, desafiando a serenidade de que um homem é capaz, comprometendo na terra a justiça, o amor e a paz. Clamor de buzinas despertam da letargia o lado guerreiro de homens de boa vontade, adormecido no leito da apatia e da boemia da noite na cidade. Mercenários do retrocesso trazem escuridão, quando mais se precisava da luz, importando discernimento até mesmo do homem mais sagaz. Se para alguns esse canto de sereia realmente seduz, brilha mais e mais. E agora, nesse instante, me despeço, preciso descansar. O dia seguinte trará novos ais, mas é preciso manter-se alerta para seguir decifrando os sinais, para quando chegar a hora certa de fazer a primavera, contemplarmos a nossa esperança e não a quimera. Contemplarmos a nossa esperança e não a quimera. Contemplarmos a nossa esperança e não a quimera. Canal do Raposa Colorida.